Descubra o maravilhoso mundo do Ayurveda e aprenda a cuidar da sua saúde de maneira simples e inteligente. Desde que o yoga foi trazido para o Ocidente, ele perdeu bastante a tradição de ensino através de um mestre e discípulos, que é o que a gente chama de Gurukula, que é o sistema, mas a relação é Guru-Shisha, onde existe uma pessoa interessada verdadeiramente no desenvolvimento pessoal e espiritual daquela pessoa que reconhece que aquele mestre, aquele professor, é capaz de dar esse caminho para aquela pessoa, tanto no sentido material, mundano da coisa, quanto no sentido espiritual da coisa, certo? Por isso que era feito dentro de ashram, a pessoa ia para lá quando tinha 7 anos, ficava lá até onde tinha 25. Existem vários aspectos culturais e energéticos nessa estrutura que são interessantes. Mas aqui, assim, é muito importante entender que a cultura védica, no geral, é uma cultura gradualista. E o papel do guru é saber em qual estágio o Shisha está e como levar aquele Shisha daquele estágio para o estágio seguinte. E preparar ele nesse processo. E um monte de ferramenta que vai ser, digamos, apresentada nesse processo vai ter uma funcionalidade ali. Naquele estágio, que eu, digamos assim, só como uma característica mais visual, a camada mais externa da cebola, algumas ferramentas vão ser válidas, outras não. Na medida em que as camadas vão ficando cada vez mais sutis, e aqui a gente está usando esse exemplo da cebola, mas, digamos assim, isso de uma forma mais energética é o contrário, a gente vai saindo do Anamaya Kosha, da versão mais densa, e vai indo para versões, para camadas de consciência menos densas. Às vezes, uma coisa que é verdade num nível é mentira em outro e vice-versa. Então, não dá para você... Por isso que a cultura védica ela tem um pensamento esférico, ela não tem um pensamento linear, onde o que é verdade no início da trajetória vai continuar sendo verdade e vai progredir até o final. Essa ideia de progressão, onde ela é coerente em todos os estágios, é uma ideia linear, é uma ideia ocidental. Na ideia védica, etc., coisas que são verdades no mundo newtoniano não necessariamente são verdades no mundo quântico, para pegar a nossa linguagem ocidental da coisa. Só que quando você vai falar para uma pessoa coisas quânticas, ela primeiro precisa ter aprendido o Newton para que ela consiga, digamos, desconstruir o Newton para construir o quântico. Entende? Sim. É raro, não é impossível, é raro que uma pessoa possa chegar direto a um nível de consciência mais refinado. Por quê? Porque a ideia é que o prana, ele vai, digamos, eu chamo ele, vai fazendo origami e vai virando uma miniatura. E canais que antes não estavam sendo acessáveis para aquele, digamos, dimensão de prana, começam a se tornar mais acessíveis. Por exemplo, quando a gente começa o nosso acompanhamento terapêutico ayurvédico, a primeira coisa que a gente fala é como é que é a tua digestão, como é que é a tua evacuação. E naquele momento a nossa consciência está tão grossa, né, estula, está tão, digamos assim, embrutecida, que nem isso a gente sabe. Aí a gente observa e depois de um tempo ela se refina, ela consegue observar aquelas características de uma maneira natural. Aí depois desse nível, que é o nível mais do Agni, que eu chamo da Ayurveda Baby, etc. e tal, a gente passa para um outro nível onde você começa a conseguir enxergar um pouco de Vata Pitta Kapha. Estou pegando a terminologia aqui do Ayurveda, mas poderia ser do Yoga também. Você primeiro começa a fazer mais a parte de asana. Aí a pessoa começa a ter uma capacidade mais de observação e aí vai para um pouco mais na parte de pranayama. E aí um pouco mais da parte da pranayama, de repente ela consegue ir para o pratyahara, etc. e tal, seguindo mais ou menos a linguagem lá do Patanjali. Ainda que a parte do yama e niyama tivesse que vir antes, mas isso no ocidente não é muito bem entendido dessa forma. O yoga ele tem um entendimento muito profundo sobre o código moral e ético das pessoas. As pessoas deveriam ser ensinadas a ética e a moral do yoga antes de que elas pudessem ser permitidas a praticar asanas. Porque a parte da moral e da ética envolve o discurso e envolve a capacidade do comportamento no dia a dia, que já começa a purificar essas camadas, digamos assim, mais impactantes da nossa vida. O yoga dá muita importância ao que você verbaliza.
Então, para você chegar a praticar mantra e o mantra de fato ser efetivo, antes você teve que purificar muito a tua fala e a tua consciência sobre a tua fala. Mas voltando àquela história lá da cebola, o papel do guru é ver qual é a camada que o discípulo está. Trabalhar, polir bem aquela camada. Porque esse processo de polimento desabrocha uma nova capacidade de consciência. É como se uma pessoa, fazendo, sei lá, qualquer tipo de trabalho manual, por exemplo, pintura, cerâmica, é uma coisa que dá bem essa ideia. Não dá para o cara aprender a fazer porcelana chinesa antes dele aprender a fazer um negócio, sabe, um pouco mais grosso, certo? Então, a ideia do guru é ir mostrando para o discípulo que dentro de determinado nível de consciência existem certos e errados, do's and don'ts. E no momento onde ele vai mudar de nível energético, alguma daqueles do's and don'ts para as outras camadas não vão ser mais verdadeiras. Que eu pego bastante esse exemplo da física newtoniana e da física quântica, que determinadas coisas na física newtoniana ainda são verdades dentro da física quântica. São poucas, mas algumas ainda são verdades. Mas a maior parte não. E isso é um processo grave de quebra de paradigma dentro da pessoa, certo? O yoga, ele revoluciona a estrutura mental da pessoa consistentemente. Só que durante um determinado nível, a pessoa fica num platô. E dentro daquele platô, ele tem que, digamos assim, adquirir habilidades para que ele possa ser levado a um outro platô e ele possa pular daquela altura sem se espatifar. Como, por exemplo, aquele salto ornamental dentro da água. Se deixar pular lá da quinta plataforma de uma vez só, a chance de aquilo não acontecer direito é grande, certo? E o mais importante, que isso é muito diferente na nossa cultura, é conseguir mostrar para a pessoa que uma coisa que era verdade num nível, muitas vezes se torna errado em outro. E isso está tudo bem. Por exemplo, pegar um exemplo ayurvédico aqui, que é mais o nosso métier. E no início, existe aquela ideia do Agni, e só comer quando está com fome, só comer quando já acabou a digestão, evacuar de manhã, etc. e tal, certo? Aí quando você começa a saber um pouco mais de Vata Pitta Kapha, você sabe estimular a tua fome, mesmo que ela não esteja ali, estimular ela adequado, quando é que você tem que estimular ela com ghee, quando é que você tem que estimular ela com gengibre, quando é que você tem que estimular ela com pimenta do reino, etc. e tal. Então, antes, no primeiro caso, você meio que estava pensando só em espera o Agni aparecer. No segundo caso, você já sabe interpretar um pouco como estimular aquele Agni. No terceiro caso, isso se torna... Aí eu vou falar uma coisa que pode parecer um pouco herético aqui. Mas, às vezes, você tem que comer sem estar com fome. Por exemplo, isso são casos raros, tá? Mas, assim, é só para mostrar que... Conforme você vai aprendendo, você vai vendo que aquelas regras, no geral, elas são válidas em 90% dos casos, mas tem 2% dos casos que aquilo é mentira. Então, por exemplo, a gente estava no trem, viajando 40 horas de trem no ar-condicionado. Aquele negócio chacoalhando. Tac-tac, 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 tac-tac. E a recomendação do primeiro nível seria: não está com fome, então não come. Só fica ali tomando água morna, etc. e tal, certo? No segundo nível, você fala assim: não, isso é distúrbio de vata, eu preciso botar um cominho na água, eu preciso fazer alguma coisa aí, uma safétida, eu preciso dar alguma ajeitada nesse vata para que ele volte a funcionar. No terceiro nível, você fala: não, eu vou comer pimenta, porque isso daí, por mais que seja uma coisa que seque, que agrava o vata, eu vou comer uma comida bem quente, porque aquilo vai chegar no meu estômago e vai conseguir corrigir o vata, coisa que a água morna só com o cominho não estava fazendo. Então, eu estou te mostrando como certos e errados, em diferentes níveis de escala, se tornam incongruentes. E é por isso que a cultura védica, ela é tão difícil de ser acessada pelo Ocidente. Porque ela parte de um princípio que o certo, ele precisa continuar certo durante toda a trajetória. E é aquele negócio assim, quando você está aprendendo a escrever, você tem que fazer o negócio lá, todo certinho, certo? Quando você está escrevendo já no computador, etc. e tal, aquilo perde um pouco uma função. Quando você está ditando
pro telefone e ele tava falando, é uma outra realidade. De alguma forma você está sempre escrevendo, certo? Mas a escrita à mão é diferente da escrita no computador, é diferente da escrita por voz. Então, todas essas coisas, elas envolvem a capacidade de ver o mundo de uma forma diferente. E para a gente ver o mundo de uma forma diferente, a gente precisa qualificar, qualify, assim, a gente precisa preparar a nossa mente através de exercícios para que o nosso prana consiga acessar determinada dimensão. Aqui eu não estou falando da décima dimensão nem nada disso, eu estou falando assim, de conseguir perceber determinados fenômenos que a nossa mente, a princípio, não está capaz de perceber no início, certo? Então, por exemplo, voltando ao Ayurveda, no início eu falo para as pessoas um pouco mais de Agni, depois eu falo um pouco para as pessoas mais de Vata Pitta Kapha, depois eu falo, esquece Vata Pitta Kapha, percebe muito mais os gunas, porque eles de fato são quem se desequilibra, e se você quiser, por exemplo, no caso que você estava falando, equilibrar um Vata que está desequilibrado no atributo de agitado, através de alguma coisa que está batendo no atributo de frio, talvez, aquilo dali às vezes vai até piorar, porque o frio não está desequilibrado naquele Vata, entende? Então, é certo e errado em três níveis diferentes? É, mas você tem que ver onde a pessoa está capaz de escutar o que você está falando. Porque se você falar uma coisa muito, muito delicada, muito sutil, muito refinada para uma pessoa que não sabe nem ler partitura, não vai alcançar. Eu peguei muito esse exemplo, assim, porque esse professor de meditação, ele era bastante didático. E aí ele combinou um acordo com a gente. Quando a gente estivesse acompanhando ele, era para ser assim, sabe? Estava entrando dentro do sistema. Quando o negócio estivesse passando na estratosfera, era assim. Era um curso de silêncio, a gente não podia falar. Então, quando ele me perguntava aí, how are you doing? Aí a gente tinha que responder, ou tá entrando para dentro ou tá passando por cima da cabeça. Sabe? Aquilo dali tá num outro nível de entendimento. Então, por exemplo, se você for pegar um livro de Ayurveda, do Charaka, etc. e tal, cada vez que você lê aquilo, você vai ter uma capacidade de acessar um determinado nível de profundidade do conhecimento. Isso é uma ideia tranquila para a nossa cultura ocidental. O cara que está fazendo mestrado vai ler o texto diferente do que o cara está fazendo na graduação, o cara que está fazendo doutorado, pós-doutorado. Até aí não tem o menor problema, não tem nenhuma novidade. O problema é que na cultura védica, o pós-doutorado, às vezes, tem um mundo diferente das regras que o doutorado tem. Que eu uso bastante esse exemplo da física newtoniana e da quântica, porque ela é chocante o suficiente nesse sentido. Às vezes, a mudança de paradigma ela é brutal entre um nível e outro. E o papel do guru é conseguir, do professor, né, é distinguir aonde a pessoa está com capacidade de escutar e falar aquilo até que ela esteja pronta para escutar um outro determinado nível de coisa. Porque se ela escutar aquele outro determinado nível de coisa que está no paradigma errado, digamos assim, contraditório com o paradigma anterior, sem ser errado, aquilo fica um nó na cabeça da pessoa. E porque fica dois certos valendo ao mesmo tempo que são errados entre si. Mas é certo para uma pessoa que está no andar, e é certo para uma pessoa que está no outro andar, mas não são certos ao mesmo tempo, a não ser que uma pessoa esteja com a capacidade de entender os vários andares de uma forma bastante organizada. E quem é que deve acessar aquele andar e quem é que deve acessar o outro andar. Então esse é o nosso desafio como educador, terapeuta, etc., em termos de Ayurveda, Yoga, de outros, tudo relacionado a essa cultura védica. Que o certo e errado, eles têm níveis de compreensões válidos, e os andares nem sempre eles são congruentes, às vezes eles são. E saber quando tirar uma pessoa de um andar e outro é justamente o processo de maestria no processo de desenvolvimento do espiritual pessoal daquela pessoa, e sabendo tranquilamente dentro de si que vai ter um choque entre um período e outro, né? Entre um andar e outro, mas isso faz parte do processo de parir da barriga da mamãe para fora. São leis diferentes, mas aquilo tudo é certo e errado dependendo do contexto que a gente está falando, beleza? Certo? Beleza. Vamos nessa. Deseja uma atenção mais personalizada? Entre em contato e saiba como. Namastê!